we went to meet Santa Barbara Village on the countryside of Maranhão, about 2 hours away from the capital, São Luís. A vida aqui no povoado, né? É boa, é tranquila. O único problema que tinha era acesso à internet. A gente tinha que ficar debaixo do pé de mangueira, então tinha que ir pro final da rua para ver se conseguia se comunicar com alguém que mora em outro lugar. As coisas hoje estão melhorando, né? Tá bom, melhorando um pouco aqui, principalmente pro interior. Como era antes a dificuldade pra gente vir para cá mesmo ter o transporte. Hoje já tem a melhoria que tem a estrada. Recebi a ligação pelo orelhão, nem todo dia ele estava funcionando, ainda mais no inverno também, não funcionava de jeito nenhum. Nos outros lugares é bem pouco lugar que pega o mesmo sinal de celular aqui, é complicado. A gente só usa mesmo aqui, eu quase não saio, eu só uso mais aqui perto, aqui no toco aqui mesmo, que é um toco de madeira. É porque lá só lá que pega a área, tem que ir lá para poder falar com alguém que a gente quiser falar. E aqui a gente vende de tudo um pouco, né? Temos leite, temos produtos de limpeza, produtos aqui que a mulherada também gosta. E é o que mais sai aqui é sobre alimentação, arroz, frango. Knowing that the village was lacking communication, a sales representative introduced the Wi-Fi community solution to Thais, owner of the local grocery store. Foi um amigo do meu pai, né, que conheci ele há muito tempo e sabia da dificuldade que tinha aqui para ter acesso a alguma comunicação. E veio saber se dava para colocar. Aí eu aceitei, aí ele veio de novo, retornou com a equipe. Na primeira vez, logo assim, todo mundo gostou. A gente usa muito a internet aqui. Agora, depois que ele colocaram aqui, ficou bem melhor. A gente usa aqui em casa mesmo, aqui, não pode, não quer sair mais. Depois que instalou a internet, ficou bom demais para a gente se comunicar através do WhatsApp com as famílias distantes. Ficou ótimo mesmo. Agora melhorou 100%. Besides bringing communication to the village residents, the Wi-Fi community contributes to the study of a future teacher and even to sales increasing of the grocery store. No meu caso, né, que sou estudante, iniciei a faculdade de pedagogia. Nunca foi fácil para mim fazer as pesquisas, né, devido à internet não ser boa. Depois que chegou a internet aqui, né, o Wi-Fi facilitou demais, principalmente para melhorar ainda mais, né, a nossa aprendizagem, porque com a internet a gente aprende mais, né. E o acesso aqui melhorou bastante. A venda aqui também no comércio, eles vêm fazer a recarga, dia de jogo, os meninos gostam de assistir jogo. Aí já faz a recarga e já fica aí.